Como que você trocou de arma na mão? Trocou de mão na arma. A Bledge lá atrás. Toma, Lumina Smoke! Mano, o cara só virando a bala. Mano, ruxa aí, velho. Então vamos lá na base, mano. Tá tudo na base mesmo. Então vamos aqui, velho. Vai embora não, né? COD não. Nossa, mano, o Gan só toma H. Os Gan só toma TK, velho. Coitado, mano. Atira no Gan, atira no Gan. Mano, o Gus ele abaixou a cabeça dele umas 6 vezes, mano. Eu sabia, o Gus ele tava olhando pra baixo com o bonezinho, mano. Coitado, velho. O bonezinho caiu da cabeça, mano. Caralho. Vocês podem voltar, Beto? Não. Relaxa que o pai tá de MP9 de longe, fazendo o maior estrago nele. Pode ficar tranquilo. Mata mais um lá, Jabuti. Quero ver, então. Mais um? Tipo assim, ó. Calma aí. Deixa eu pegar um gap. Merda, ele pegou antes, você viu? É, o cara tá de hack, né? É, não, ele tá de hack. Nossa, melado. É do Fires. Acho que sim. É lógico que é do Fires. Melado último. Viu, gente, como que funciona? Nossa, já tá na nossa base. Mas não tá mais, porque morreu. Ah! Nossa, mais um. Favela tem. Favela tem. Dentro do bomb. Um dentro do bomb e a C4 com vocês. Último no bomb A. Vai vindar. Nossa, Fires, é agora. Zeus. Mano, fica bem na biquetinha. Ah, tá bom também, ficou legal. Nossa, eles estão pra ir, né? Nossa. Deus, não morre não, nossa. Por favor. Tá difícil ali. Nossa. Caralho, levou tudo de truca. Não tinha visto. Wanna choose the Chong Channel. Os dois estão alinhados já, bota, eu acho. Morreu. Fala dele. Nossa. Nossa, aí eu errei tudo. Pô, vocês ficam falando, mano. Nossa, mais um. Dois. Nossa, o Gus se lascou, tá? Os dois lá, eles estão subindo a rampa. Estão com a C4, plantou, boa. Deixa eu matar aí também. Mano, na moral, eu tava vendo a tela de um do outro falando, mano, qual que é o mais tryhard? Nossa, é rápido. Ai, puxou! Puta merda, velho. Fuderam com o Gus, velho. Nossa, puxou a minha mão, mano. Mano, tem um 10 de vida aí. Amarelo, já. Nossa! Tá perto? Tá olhando pra frente. Nossa! Miado. Aga aí. Aí, tá aí. Cadê ele? Ô, eu não vi que era o último, mano. Tava em choque ali. Boa. Miado. Able do DJ. De uma escada. Calma aí, mano. Que não. Isso? Nossa. No. Oh. Nossa, já tá aqui na biqueta? Entrando já. Meio ninguém. Peguei uma aqui agora. O resto é B, família. Mais um. Ajuda. Tô olhando, eu vou voltar. Se ele voltar, é. Central. Boa. Que isso? 4 K do Jabuti? Oxe, eu matei 4. Nossa, eu matei 4. Boa. Oxi. Se o Jabuti quisesse me salvar. Mano, eu tentei sem zoa, velho. Caô, eu fiquei olhando. Ah! Vai, bobo. Filha da mãe. Véio. Só fica cego que era pra ver. Sei não, hein, Steve. Esse Paris voltou, viu? Acabou minha água, hein, Steve. Joga de mão esquerda. Fosse a mão direita. Olha, eu vou falar pra você, eu acho que aquilo ali tancou todo o tiro e não deu HS. Foi isso que aconteceu. Já tirou lá na frestinha. Aquele ferro ali. É, foi o ferrinho. Não, lógico que vai. É um comp, não é Major. No V2 é. É o kit aí, pô. Aí, ó, ganhou. Tá ganho. Ó, direita. Nossa, direita. Nossa. Amarelo. Nossa. Azul, você dá tudo. Tá perto. Nossa, tá esquerda! Ai, mano, até machuquei meu dedo. Nossa, velho. Melado. Ai, droga. Poxa, tem caralho. Nossa, já vou te salvar de um jeito. Mano, me perdoa, velho. Gus, vou bangar pra você e você vai fazer essas coisas aí. Nossa, mas vamos me comer. Vamos. Mano, nossa. Ah, tem um op. Então, eu tô fudido, mano. Vou guardar, boa. Filha da puta. Sim, ele vai aparecer ali. Mano, e se ele fosse movement player? Aqui. Tá na biqueta aqui. Aí. Pintor. Toma HS, tem um pai, velho. Nada. Aí, ó. Ah, noi.
Noi. Ah, ele tava ali mesmo. Mano, gente, ganha do Gus pra zoar e falar, tá vendo, Gus? É negativo. Nossa, atirei. Nossa, agora o nosso corpo. Ah, se o Lumi, quando o Lumi quiser matar o cara, né, ganha. Boa. Não, agora o Gus tem razão, a gente perdeu mesmo. Matei um ainda. Tem o Dr. João aí, ó. Filho da puta, não prefere não, tá fado. Deixa eu marcar pro Lumi. O Thiagrin do Grau tá aí. Ah, o cara tava se sentindo. Ah, eu senti o 4x3 ali, hein. Mano, você joga o tio aí, fala, mano. Nossa, tá muito certo. Mano, eu nunca vi tanta bang, velho. Eu não sei. Mas tem um do grau, vambora. Tem arma mesmo, amarelo, deixa eu ver. Não, já peguei. Cadê? Deixa eu dar mais um que é outro aí, por favor. Pega cá. Tem um Costa. Tem um Costa e um bomber. Nossa. Ele tivesse comprado o colete. Puta, né? Eu não sabia que ia ser tão bom esse round. Eu subestimei a minha calça. Vamos ganhar esse. Boa! Gostei do pixel. Anotei. Comeu. Salve aí, Gus. 2x2. Mais um aí, Gus. Me salve. 1x1. Ah, acabou a bala. Não precisava ter gastado tudo aqui. Novo joga. Bora. Boa. Olha esse fone aí. Ai, melado. Olha azul, olha comigo. Tabela. Azul, olha comigo azul. Tabela melada. Tomei tomação de cu nível grande. Tá tudo aí, velho. Tá tudo lá. Mais um. Tá default. Boa! O jogo cravou, viu? Ó as desculpinhas, mano. Mesmo ganhando, ó as desculpinhas. Ah, joga demais. Dois. Ó. Peguei. Boa. Mandou muito, velho. Boa, mano. Vou até pegar mais um. Cuidado, porque é o Thiaguinho do grau. Boa. Eu só dou calma boa, só. Sério. Mais um ali. Nossa. Ele me espancou. É esse cara aí, mano. Mano, eu não consigo matar esse cara. Mata alguém aí pra mim. Ele não morre, mano. Nossa, mano. Ele também não conseguiu, velho. Eu vi, velho. Lixe, mano, eu adorei, Lumi. É assim que se joga. Ô, Lumi, é assim que se joga, velho. Eu gostei. Homem de atitude, é isso aí. Boa. Muito boa. Você viu aí, ó. Tá bem que a gente tem um gancho. Tá, vou botar onde? E agora? Então, vou ficar dele. Não sei. Não tava com nós, não. Tá no meio. Ele vai tá, ele vai tá, mano, chocando. Tá lá embaixo. Nossa, tá aqui, velho. Ele vai tá lá nela, ó. Se liga. Ele vai tá. Viu? Viu? Vai pela... Isso. Ele vem. Nossa, ele vai cair, velho. Mano! Os caras subestimou o homem. Cara. Os caras subestimou... Foi isso mesmo. Foi só o tirinho no próprio pé. Carreguei aí, né? Como sempre. E só peguei 19k, que porra é que isso? Eu peguei isso, cara, 14k, ruim. Velho. Eu peguei 14k, não mesmo. Não deu por nada não, mas eu... Nossa. Eu tava quase 25, velho. Nossa. Eu tô 21 mil.